Já vou, olha, vou puxar, arranca devagarinho, bora, vai para a direita, está tudo, tem calma, bora mais um pouquinho, passa. Já vou, Zinho! Espera que já vou! Eu acho que o pai para cima já vou! Espera aí, tem calma! Aqui não sei se. Espera, vai para o outro lado da moto! Vai para o outro lado! Olha! Põe-a a trabalhar e vai assim um pouquinho à mão com ela! Bora! Isso mesmo! Bora! Calma! Bora! Boa! É isso mesmo! Põe-te em cima dela! É isso! Pousa só o pé da esquerda no chão! O pé da direita vai ficar no estribo, bora! Está bom? Que empresa a trabalhar bem? Sim, está bem. Está bom? A chuva lavrou esta merda toda. A chuva lavrou isto tudo.